close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Oi pessoal, bem-vindos ao Passaporte em Família. Hoje nós vamos passear pelo Cânion Itaimbezinho e vamos mostrar tudo pra vocês. Bora lá! É bem baixa, é só uma. 1,5 km, mais ou menos. E 40 minutos de volta. Muito bom, Alice. Olha só os cuidados que tem que ter aqui, né? Questão da mudança do clima e tudo mais, né? Serpentes, né? Que é uma tônica aqui da região, né? Sempre tem esses avisos, né? Não se aproximar, né? Do Não se aproximar do Cânion. Então, partiu, filho? Sim. Pessoal, aqui a gente tem, ó, uma pinha, né, falando como que é a trilha do vértice, né? Então a gente vai sair daqui, a gente vai passar em alguns mirantes, ó. Aqui tem outro mirante, aqui também tem outro mirante, ou vários outros mirantes, até o final dela, né? E, inclusive, a gente tá aqui agora, bem no inicinho da trilha, e já dá pra ouvir o barulho da cachoeira. God, I'm praying I'm not alone in this air of hope. Bem, pessoal, a gente fez aqui a nossa primeira parada, né? A primeira parada aqui no mirante da Cachoeira das Andorinhas. Então a gente vê um pedacinho aqui, ó, do rio, que vai se transformar na cachoeira. Estamos entrando aqui na mata selvagem, hein, Alice? Nossa. Já vai disfarçar no meio da mata já. Você já tá disfarçado. Se abaixar pra amarrar o tênis, vai aparecer uma oncinha. Vamos ver então. Mas vai. Ó. Deixa eu falar pra vocês, né? A gente tá aqui no Cânion Itaimbezinho. E aí o que a gente vê, né? Que aqui tem uma estrutura bem legal pro turista, pro visitante, né? Tem umas trilhas bem legais, que até lembra, né, as trilhas que a gente passou lá na Cascata do Caracol, né, em Canela. Lembra também um pouco da estrutura de Foz do Iguaçu. Então, assim, é muito bem sinalizado, né? As trilhas são bem legais. Lógico que a gente ainda tá iniciando, né? Já deu pra ver que é bem bacana. Veio aqui pra Cambará preparado para aquele frio, né? 0 grau, menos 1. E a gente chegou aqui, tá dando 20, chega a dar 27, 24, 25 graus durante o dia, né? Então é camisa de manga curta mesmo. Vamos embora. A gente nem veio preparado para isso, na verdade, a gente veio preparado um pouquinho mais de frio, né? Mas vida que segue, vamos aproveitar. É verdade, gente. Não tá tão calor, mas também não tá aquele frio que a gente imaginava, né? Pra usar casaco de frio, né? Muito pesado, esquece. O casaco tá tudo no carro. Tá no carro. À noite, esfria um pouco. Mas a esfria é 15 graus, né? E de madrugada lá 11, 12. Nada muito diferente do que tá na nossa cidade lá de Porto Real, quando a gente saiu também. Bem, pessoal, vou dar uma colada aqui agora no nosso roteiro. Inclusive, se você estiver precisando de um roteiro personalizado para sua viagem, é só chamar a gente vai deixar os nossos contatos aqui. Mas falando um pouquinho, né, do Cânion Itaimbezinho, né? Ele tem mais ou menos 5.800 metros de extensão.
E os paredões dele chegam até 700 metros, né? E por que que ele é chamado de Canyon Itaimbezinho? Em tupi-guarani quer dizer pedra cortada. E por isso até o nome do parque, né? Que é Parque Aparados da Serra. Que realmente parece que ele tá super aparadinho. A gente já tá fazendo uma trilha, que ela não é uma trilha asfaltada, Bruno, digamos assim? É, de terra, né? Terra. Isso. Como que aí já começa a ficar, inclusive aqui dentro, é interessante. De uma porteira pra cá, a gente tá vendo uma propriedade privada de uma família, que eu não lembro se é Kippel, Camel. É. Eu vou colocar o nome pra vocês. Mas aí já entra dentro da propriedade deles, provavelmente quando você retornar, né, na outra ponta lá, já deve estar dentro do parque novamente, né? Isso aí. Vamos lá. Vamos caminhar mais um pouco. Todo nome Itaimbezinho, nem Itaimbé, que é justamente pedra cortada, né? Se a gente olhar a formação geológica desses paredões, ó, parece que você pegou uma faca afiada e passou assim, ó. Olha que legal. E essa formação, gente, ela aconteceu com a separação dos continentes, tá? Na era mesozoica, quando a África se separou do continente americano. E aí começou o processo de formação dos cânions aqui nessa região dos cânions no sul. Aqui na trilha aqui que a gente está fazendo no Itaimbezinho, você tem aqui a propaganda do café da vovó Marçal. Café da vovó Marçal, 10 minutinhos, ó. Aí você segue a trilha aqui, tem as plaquinhas. E é naquelas casas lá no fundo. Se você estiver aqui, mais 10 minutinhos de caminhada, quiser tomar um café, só seguir por aqui. A gente tá voltando aqui, ó, pro centro de visitantes, né? E tem até essas mesinhas pra galera fazer piquenique, quem traz o seu lanchinho pra poder pegar, ó, e fazer o lanche aqui. Olha que legal. Tudo muito bem estruturado. Ou se você quiser ir ali na frente também, né, comprar, sentar aqui e comer. É bem interessante. Do cotovelo, que é essa daqui, ó, que ela começa exatamente aqui onde nós estamos, e ela tem 3 quilômetros, né, Bruno, se eu não me engano, são 3 quilômetros pra ir, 3 quilômetros pra voltar. Você pode fazer ela a pé, ou então você pode alugar bicicletas. Ali na frente, daqui a pouco a gente mostra pra vocês, você pode alugar bicicleta e a gente vai colocar o preço pra vocês também, tá? E aí você pode fazer todo o circuito de bicicleta, e voltar de bicicleta. Gente, essa aqui é a trilha do cotovelo, tem muito baixa dificuldade, né? 6 quilômetros e 3 horas de ida e volta. Oh, e aqui no Canyon Itaimbezinho também tem umas lojinhas. Aí tem algumas roupas. Tem camisas, ó, inclusive até camisas que falam, ó, trilha do Rio do Boi. Tem aqui, ó, até bonita, com a foto, né, do Canyon e os valores. Tá, média R$138. Tem essas daqui também, ó, que fala de balonismo. Tem também pra criança. Deixa eu ver a estampa dessa. Ó, Parque Nacional Aparados da Serra. Vamos ver o valor do infantil. 110. Tem também algumas blusas de frio. Aqui a gente tem a parte de botas, bonés, ó. Nós temos bonés bem bonitos, olha. Parque Nacional Aparados da Serra. Aqui, gente, bem bonito. Ele tá saindo a R$99, que é um boné exatamente do parque, né? Do Parque Nacional Aparados da Serra. Aqui a gente tem algumas sacolas, aqui a gente tem os ímãs de geladeira, que vocês sabem que eu coleciono, né? Vou escolher o meu daqui a pouquinho. Ó,
tem vários. E ainda continua aqui a parte das vestimentas, toucas, aqui, chaveiros. Olha que bonitinho. Olha a parte de cutelaria também, é bem, bem famosa aqui, né? E também a gente tem repelente, né? Principalmente para quem vem aí de bermuda, né? Alguma coisa assim. Temos a parte de cerveja. São cervejas artesanais? Sim, aqui da região. Ah, que legal. A parte de cervejaria também. Aqui, chocolates. Chocolates também é da região? De Praia Grande. Ah, legal. Pertinho, né? Isso. Parte também de chocolates. Olha que legal, gente. Bem bonito, né? Velas, ó. Ah, oliva de Gramado. Que legal, nós fomos, temos até vídeo de lá também. Aqui mais uma parte de vestimentas também, ó. Nossa, um moletom lindo, bem bonito. Olha esse que lindo, gente. Terra dos Quênios, R$199. Azeites aromatizados também. Aqui parte de geleias e mel. Mel também, a Alicia ama mel. Bem legal. Uma lojinha bem completa. E você pode vir aqui e levar uma lembrancinha de Cambará do Sul. Essa aqui é uma lanchonete, né? Digamos aqui do parque, né? A gente parou aqui pra fazer um lanchinho, né, Alicia? Uhum. Que você tá comendo? Empadão, né? Na verdade é uma empanada. Empanada de frango e requeijão. E tá gostoso? Uhum. Vou mostrar aqui, ó. Fica aqui, gente, ó. Bem do ladinho da lojinha. Aqui tem uma lanchonete, mas tem também um restaurante lá na frente, tá? E aí, como eu falei pra vocês, tem essas mesinhas aqui, tipo de piquenique, ó. Que você pode pegar, sentar, trazer esse lanchinho ou então comprar aqui. Só que legal, pessoal, aqui também, ó, tem um centro de visitantes, né? E você tem aqui um mapa dos cânions, né, da região. Que interessante, ó. A gente viu um parecido lá no centro da Cânion Turismo, né? Aqui em Itabenzinho, ó, a gente tá exatamente aqui nessa região. Muito bonito. E no centro de visitantes, você também pode conhecer um pouquinho mais sobre a fauna e a flora da região. E também conhecer um pouco mais os minerais que compõem essa paisagem fantástica do Cânion Itaimbezinho. Bem, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. A gente mostrou para vocês aí um pouquinho do Cânion Itaimbezinho. Se você ainda não nos segue lá no Instagram, nos siga lá, @passaporteemfamilia. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita, já se inscreve, já deixa o seu like nesse vídeo também e ative os sininhos das notificações para não perder nenhum vídeo nosso. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima!